tá? Gente, o vídeo de hoje é um vídeo especial. É um vídeo de comprinhas, como vocês viram aí. Só que são comprinhas diferentes. São comprinhas de produtos pra cabelo, pois é, mais baratos do mercado. Pois é, gente. Quando eu tava usando trança, eu fui no mercado, né? Como eu sempre vou no dia a dia fazer minhas compras. E aí, chegando lá, eu notei que os produtos de cabelo que tinha nesse mercado eram muito, muito baratos. Aí eu parei pra pensar, tô precisando de produto pra cabelo, porque os meus estão acabando. E também tô precisando testar coisas novas. Então eu juntei o útil com o agradável. E aí, gente, eu peguei e comprei vários produtos pra cabelo muito barato, gente. Tudo que eu vou mostrar aqui são os produtos mais baratos do mercado. Eu comprei de tudo. Eu comprei shampoo, eu comprei condicionador, eu comprei máscara de hidratação, eu comprei óleos. Eu comprei meio que um kit mesmo capilar, bem baratinho, com vários produtos que eu tô muito ansiosa pra testar. Tá, véio. Vocês sabem que eu sou a louca dos testes. Vamos testar tudo que eu vejo pela frente. Então não aguentei ver esses produtos que eu comprei logo. Então eu vou parar de enrolação e vou logo começar a mostrar tudo pra vocês. Mas antes de começar o vídeo, não se esquece, mulher, de deixar o like pra fortalecer esse canal, pelo amor de Deus. Se inscrever aqui embaixo pra gente bater 400 mil inscritos, porque, minha filha, a gente tem que ter metas nesse canal. Bateu 300k, agora vamos bater 400k, né? Sem metas, minha filha, a gente não é nada. A gente tem que ter metas na vida. É verdade. Não se esquece de me seguir no Instagram, viu, gente? Que quando eu não tô aqui, eu tô no Instagram. Eu respondo caixinha de perguntas, eu posto vários e vários reels de humor, de cabelo. Gente, eu posto muito conteúdo no Instagram. Vocês sabiam que vocês estão perdendo muita coisa? Sabia? Não sabia? Então agora você tá sabendo. Então vai me seguir no Instagram, mulher. Bora lá, vamos começar. Eu vou começar mostrando um kit de shampoo e condicionador que eu comprei por apenas R$17,55. Pois é, gente, eu não paguei nem R$18 nesse kit aqui, que é um kit de shampoo e condicionador da Gota Dourada. Eu tenho um tônico de alho, gente, da Gota Dourada, que é aquele que eu uso pra fazer massagem no couro cabeludo. Eu percebi que eu nunca tinha testado nada da Gota Dourada além do tônico. E achei lindo, gente. A embalagem é bem simples. São 300ml. Esse aqui é o shampoo, ó. Eu vou deixar passando pra vocês aí melhor, porque aqui a iluminação fica podre, né? Ele é anti-caspa e ele é pra fortalecimento de cabelos e ajuda a combater a queda. Eu achei um preço bem razoável, gente. Eu achei muito bom pela proposta que o produto promete pra gente, né? E aqui atrás da caixa, ó, vocês percebem que tem o tônico, que eu já tenho, tem shampoo, condicionador, máscara, creme de pentear, tem a linha toda. A próxima coisa que eu comprei foi um creme de pentear de R$6,99. Da escala, que é esse daqui, coquetel de frutas. Eu já comprei o coquetel de frutas há um tempo atrás, mas o que eu comprei não foi esse daqui, não. O que eu comprei foi o outro. Esse daqui, ó, eu nunca tinha testado. E aí eu vi lá no mercado e eu fiquei muito curiosa pra testar. Ele é de açaí, guaraná e manteiga de tucumã. Nutrição e brilho 2 em 1, é máscara e creme de pentear, e eu também não vejo a hora de testar ele, viu, gente? Olha só, tem até o olhinho do Guaraná aqui, ó, que eu acho a coisa mais linda do mundo. Vocês já viram, gente, como o Guaraná é engraçado? O Guaraná tem olho. Eu acho muito engraçado. R$7, gente. A próxima compra, gente, é um creme de pentear que eu paguei R$12,50. É um creme muito especial, porque é um creme que eu usava muito na minha infância, que é esse daqui da Nutri-Re. Eu lembro da minha mãe usando isso aqui no meu cabelo quando eu era criança. Esse aqui, gente, foi um dos cremes que eu mais usei na minha infância, de verdade. Eu usei muito esse creme. Aí aqui tá falando que ele hidrata, umidifica, desembaraça, reduz o volume. E realmente ele faz tudo isso. Você que é mãe e quer comprar um creme pra pentear o cabelo da sua criança, tenta testar esse, porque esse daqui é muito bom. Eu acho ele um creme maravilhoso pra você usar em criança mesmo. Ele é 435ml, sem álcool. E o cheiro dele, gente, é cheiro de infância. Não tem como, ó. A consistência dele é assim, ó. Boa, sabe? Espalha bem. E eu já vou passar aqui no cabelo, né? Que eu não vou desperdiçar creme, né, minha filha? Assim, gente, esse creme eu não tenho o que falar. Eu tô ansiosa pra testar ele aqui no canal, porque faz muitos anos que eu testei ele. Eu usei esse creme aqui, gente, quando eu era criança. De verdade. Comenta muito aqui embaixo se vocês querem que eu faça um vídeo testando ele. Paguei R$12,50. Não, gente, essas duas coisas que eu vou mostrar pra vocês agora, vocês vão cair de costa. Gente, de verdade. Eu comprei duas máscaras de hidratação. Duas. Cada uma por R$7,50. Gente, máscara de hidratação por R$7,50. E não é escala. Não é escala, mulher. Eu tô passada, chocada. Então, gente, eu comprei essas duas máscaras aqui, cada uma por R$7,50. Elas são da marca Bel Corpus.
Essa daqui, ó, ela é de quiabo. E essa daqui, ela não fala do que ela é, ó. Agora essa daqui é de quiabo, vem até o desenho do quiabo, ó, aqui na embalagem. Essa daqui de quiabo, gente, ela tá dizendo que é enriquecido com vitaminas A e C, nutre a fibra, reduz pontas duplas, brilho intenso, ômega 6, 7 e 9 e antifrizz. Achei a consistência delas muito boa, ó. Não é uma máscara com uma consistência ruim, não, ó. É uma consistência bem boazinha mesmo. Ela cai assim, mas a consistência é muito boa. O cheiro é muito gostoso, é um cheiro docinho. Não tem cheiro de quiabo não, viu? Claro que não, né? E essa daqui que não fala do que é, ela só vem dizendo que ela promove o controle do volume, hidratação profunda dos fios e proteção térmica. Ela também é bem cheirosa. Essa daqui é mais cheirosa que a de quiabo. Essa daqui é um pouquinho mais líquida. Comenta aqui embaixo, gente, se na cidade de vocês tem essa marca Belcorpus. Comprei também, gente, duas ampolas de cabelo, cada uma por R$1,60 da Humidi Hair. Essas duas ampolas aqui da Humidi Hair, pra quem nunca usou isso aqui, gente, super indico. Não tem um negócio que seja tão barato quanto isso e tão bom. Essa daqui tá dizendo que ela tem um hipertratamento, maciez e brilho e ativo no crescimento. É muito boa, gente. Você quebra isso aqui, ó. Inclusive essa daqui já tá quase... quase, né? Isso aqui sai com muita facilidade, você joga pro lado e aí você joga todo esse conteúdo aqui dentro da máscara de hidratação e aí você faz uma hidratação. Isso aqui é meio que uma bomba de vitaminas pro cabelo. Tem vários nutrientes, várias coisas mesmo. Bem baratinho, gente. Isso aqui é ótimo. A próxima comprinha foi um creme de pentear que eu paguei R$7,50. Esse aqui, gente, da Naturair. Esse creme aqui, ó, querida. Ele tem essa mulher linda aqui na frente, tá dizendo que ele tem filtro solar e é sem enxágue. 300ml, gente. Nunca usei na minha vida. O cheiro é horrível. Desculpa, Naturair, desculpa, mas o cheiro é muito ruim. Tem cheiro de... gordura de fogão. Oportunidade de ser notada pela marca indo embora em 3, 2, 1. Você é vergonha da profissão! Cala a boca! Eu não quero mais te ver hoje! Mas também esse aqui, gente, é um creme antigo. Isso foi uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês, que a maioria desses produtos que eu tô mostrando pra vocês, vocês estão percebendo que são produtos mais antigos, não são produtos tão atuais. Porém, gente, não é porque é um produto antigo que significa que não seja bom. Então o cheiro a gente releva, né? Vamos focar aqui no preço e no resultado. Próximo produto, gente, não podia faltar, que é o Yamasterol. Esse daqui eu paguei R$5,35. Achei até um pouco caro, porque eu já comprei Yamasterol por R$4. Eu gosto muito pra fazer pré-shampoo, pra misturar com óleo e passar no cabelo, né, quando eu tô fazendo umectação. Isso aqui é ótimo pra levar em viagem. Ótimo. Tem 200 gramas e é maravilhoso, gente. Vocês conhecem Yamasterol? Tem de todas as cores. Tem rosa, tem azul. Comenta aqui embaixo se vocês conhecem o Yamasterol. Esse creme que eu vou mostrar pra vocês agora é especial. Neutrox, minha filha. Quem lembra dessa raridade? Neutrox! Se essa cadeira tivesse cabelo, se essa TV tivesse cabelo, se esse microfone tivesse cabelo, ele usaria Neutrox. R$7,50 e vocês veem, né, gente, que a embalagem do Neutrox tá completamente modificada, porque o Neutrox raiz era aquele compridão assim, ó, da tampa vermelha, que ele era bem compridinho assim, e ele era meio transparente, que você via assim, ó, o creme dentro, você via que o creme era amarelo. O cheiro mudou, gente, porque o cheiro de Neutrox não era esse. Neutrox, querida, por que você mudou o cheiro? Eu amava aquele cheiro, que aquele cheiro me remetia à infância. O cheiro tá mais doce. Quem já usou isso aqui na infância? Eu usei muito, viu? Comenta aqui embaixo. Próxima comprinha, gente, foi um gel de cabelo que eu paguei R$3,85 dessa marca Bionato Plus. Não conhecia essa marca, é um gel cola, 300 gramas. Ele não vem prometendo nada, ele só vem dizendo que garante o máximo de fixação com longa duração. Não tem muitas informações, mas eu comprei, né? Porque como eu comprei shampoo, condicionador, máscara, tudo, eu quis muito comprar um gel. Nunca na minha vida eu ouvi falar nessa marca Biotano. E vocês? Vocês conheciam essa marca? Comprei também, gente, esse reparador de pontas de R$2,39. Isso é música pros meus ouvidos, querida. Ele é da marca Nutair. Gente, o povo inventa é moda, né? Nutair. Que marca é essa, gente? Gente, eu comprei reparador de pontas porque eu sou uma pessoa que gosta de usar óleos que tem silicone. Gosto muito,
É, meu cabelo se dá super bem, meu cabelo fica com brilho incrível. E eu gosto, gente, do meu cabelo com brilho. Eu não gosto de cabelo opaco, cinzento, sem vida, sabe? Eu não gosto, eu gosto de cabelo com brilho. Mesmo que seja um brilho falso, mas tem que ter um brilho no cabelo. Então eu comprei esse daqui, ó. Ele foi R$2,39. Cheirinho. Não tem cheiro de nada não, viu, gente? Não tem cheiro assim de nada não. Deixa eu abrir aqui. Não tem cheiro de nada não. Não tem cheiro de nada, nada, nada mesmo. Tem uns reparadores de pontas que eles são bem cheirosos, né? Tem um cheirinho assim de flor, um cheirinho doce. Eu comprei pra isso, pra passar no cabelo e dar um brilho mesmo. Nas pontas principalmente. Eu gosto muito desse tipo de óleo. E por último, minha filha, deixei o melhor pro final. Eu comprei um óleo de coco de R$6,50. Chega em gazer. Vocês sabem, né, que óleo de coco é caro. E eu comprei um de R$6,50, de 100ml. Olha, gente, achei a embalagem dele bem simples. Vocês veem que não é um, não tem marca. Só tem escrito óleo de coco 100% natural e só isso. Só tem escrito isso. E assim, eu achei o auge isso aqui, velho. Achei o máximo. O produto, pra ser bom, precisa ter embalagem chique. Uma embalagem dessa aqui, entregando um resultado top, pra mim já tá bom. Tem um cheiro bem forte e você vê que até a cor dele é mais escura. Então eu tô sentindo firmeza nesse óleo, viu? E é isso, gente. Essas foram as comprinhas, né, da blogueira de vocês. Eu não mostrei pra vocês, gente, mas eu também comprei essa brilhantina de coco. Vocês sabem que eu tenho aquela amarelinha e aí eu comprei essa. Eu não mostrei aí junto com as outras comprinhas porque eu tinha perdido ela aqui no meio da bagunça. E ela é muito cheirosa. Muito, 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 muito mesmo. É um produtinho antigo que eu não abro mão. Acho que deixa meu cabelo muito lindo. E, gente, a consistência dela é maravilhosa. Isso aqui deixa o cabelo muito lindo, muito brilhoso. Olha só. R$2,49. Cheirinho doce. Muito gostosa. Dá vontade até de comer. Tô me sentindo tão rica de produtos. Não dá nem pra pegar tudo. Eu queria pegar tudo pra mostrar pra vocês em conjunto tudo que eu comprei, porque foi bastante coisa, viu, gente? Mas assim, gente, comenta muito aqui embaixo como vocês querem que eu teste esses produtos. Se vocês querem que eu teste em vlog, se vocês querem que eu faça uma rotina capilar testando todos eles, né? E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o like, se inscrever aqui embaixo no canal e me seguir no Instagram pra me acompanhar por lá. Gente, acompanha a blogueira de vocês no Instagram. É isso, gente. Um beijo. Amo vocês. Só falei isso hoje. E até o próximo vídeo. Tchau, gente.